Só se passaram 25 anos. A trajetória de uma criança que nasce, cresce, estuda, forma numa faculdade e arruma um bom emprego. Um ciclo da nossa vida. E o que 25 anos representa para uma cidade? Nesse tempo, ela nasce, cresce e, ao mesmo tempo, gera crescimento para quem vive nela. Gera oportunidades, qualidade de vida e precisa continuar gerando esperança de que isso não vai se esgotar. Por isso, ela precisa estar sempre se reinventando, se adaptando aos novos tempos.